Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, esse é o nosso Espaço Feminino. No tema família, nós vamos dar continuidade à nossa proposta, ao nosso objetivo aqui de podermos pensar nos hábitos que a família deve manter. Falamos já sobre um hábito poderoso, que é o da oração. E, com certeza, aquele programa, aquele movimento ali de poder pensar no hábito da oração não se encerrou ali. Você deve continuar essa busca. Hoje nós vamos continuar a falar sobre o outro hábito, que é o da leitura da palavra. Fizemos o primeiro momento sobre esse hábito da leitura da palavra e agora nós vamos dar continuidade com Davi Fernandes e Pastor Ronaldo Lucena. Muito obrigada, gente, por estarem aqui. Nossa, que bom estarmos juntos e poder, como você sempre diz, né, repartir esse pão, né? Isso. Que a gente se alimenta e agora a gente vai compartilhar com o nosso telespectador. Isso. Davi, uma grande bênção tê-lo aqui. Amém. Uma honra estar de novo Obrigado aqui. Obrigado mesmo. Já sou de casa. É, de casa. Agora, Davi, nesse caminho que nós estamos aqui pensando, meditando, refletindo sobre esse hábito da leitura da palavra, nós estamos aqui tentando promover esse entendimento, sabe? E provocar também a reflexão de que se o hábito da leitura da palavra ele não está sendo observado, atento, assim, as pessoas atentas em casa para esse hábito, que isso comece. Sim. Se esse hábito já está muito arraigado, já está muito alicerçado nessa família, que isso continue. Mas é muito bom a gente perceber que a leitura da palavra, a palavra é o próprio Deus. E esse hábito de ter a palavra do nosso Sim. Pai dirigindo nossa mente, Sim. Esclarecendo a nossa conduta, sendo uma palavra revelada para a vida diária, isso é tremendo, né? Sim, sim, com certeza. É o nosso manual de vida, né? O próprio Criador inspirou homens para escrever, nos direcionar, nos alinhar com o propósito do céu para como a gente tem que viver aqui. Eu sou fruto disso, meus pais insistiram nisso comigo em casa e as sementes foram sendo plantadas, gravadas na minha memória, dentro de mim, fez parte da minha vida. Em todos os momentos em que eu precisei, eu sabia que as escrituras eram a referência para as decisões que eu tinha que tomar. Tô transferindo isso para meus filhos, né? Para o Caleb, para o Joshua, para os meus dois meninos. E eu já percebo nos momentos na vida deles, eles tomando a decisão certa por causa daquilo que eu estou insistindo com eles em eles lerem sobre as escrituras. Esse é o caminho, gerar essa cultura. Sim. Uma cultura nasce da seguinte forma, quando você gera o hábito, esse hábito é cultivado, e a palavra cultura vem de cultivo, você continua permanecendo, cultivando o hábito, ele se transforma em um costume até virar uma cultura. Essa cultura precisa ser muito forte na nossa vida, nas nossas casas. E nessa linguagem aí do cultivo, né? Paulo fala uma palavra muito tremenda aqui em Colossenses 2, quando ele diz ali sobre estar arraigados, né? Uhum. A palavra está plantada em nós, né? E esse arraigado lembra essa questão de estar enraizado mesmo, né? Sim. Então a Bíblia usa muito essa linguagem, nos mostrando que Deus é o grande agricultor, lógico, né? Mas a semente, que é a palavra de Deus, tem que estar plantada, né, no nosso coração, e não só plantada, e não só mostrar um brotinho, mas amadurecer, crescer, até produzir frutos, né, para outros já virem usufruir também, né? Nós vamos continuar pensando e meditando aqui sobre o quanto a palavra de Deus, ela é o próprio Deus. E por isso, ali em João, no capítulo 1, diz que o verbo, a palavra se fez carne. Ali em 1 João, no capítulo 1, primeira carta do apóstolo João, ele fala, nós vimos essa palavra, nós tocamos nessa palavra, nós vivemos aquela palavra e ela hoje está aqui entre nós. Então, quando a gente assimila essa verdade, internaliza essa verdade de que a palavra é o próprio Deus, a gente não faz
uso disso como se fosse algo só para conhecer, só para eu saber. Não, é para que aqui essa palavra se torne vida na minha própria vida. Direção, esclarecimento, e esse é o nosso propósito aqui. A que hoje você possa estar inspirada a pegar essa palavra que é o próprio Deus. Senhor, me dirige, me orienta, traz vida à minha própria vida. Faz diferente hoje, Senhor. Hoje eu quero te ouvir. Hoje eu quero saber o caminho que devo seguir. Na nossa oração de hoje, você vai estar com a gente orando já já, e esse é um texto que nós vamos ver, é de Romanos, capítulo 8, mas eu quero só apresentar, antes da gente orar, para você, a Conceição Fonseca, que vai estar com a gente hoje. A Conceição, ela é cake designer, vai fazer um bolo de cenoura com creme de avelã no nosso espaço. Obrigada, Conceição, por estar aqui com a gente e estar nesse programa com a gente. Então, agora nós vamos juntas com o pastor Ronaldo, com o Davi, nós vamos estar orando a partir desse texto, dessa palavra do nosso Pai, carta que Paulo escreve aos Romanos, no capítulo 8, versículo 14. E todos os que são guiados pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. Pai, nós cremos na Tua direção como filhos. Cremos que a Tua palavra, Tua palavra, Pai, é o que nós precisamos. A Tua palavra é suficiente para trazer hoje, Senhor, vida à nossa própria vida. Jesus, Tu és suficiente. Tu és suficiente. A Tua direção faz toda a diferença. É a Tua direção que queremos para as nossas vidas hoje, Jesus. Sim, Pai. Toda vontade contrária à Tua, nessa hora, Senhor, está totalmente cancelada, porque nós queremos que a Tua vontade, que é boa, perfeita e agradável, predomine sobre a nossa vontade. Queremos que o nosso desejo se transforme no Teu desejo. Guia-nos, Senhor. Dirige-nos, Senhor. Traz ao nosso Espírito, o Espírito Santo de Deus, a verdadeira direção para as nossas mentes, para as nossas emoções, para os nossos sentimentos. Queremos estar, Senhor, no caminho que o Senhor planejou, porque é perfeito. É perfeito. Consideramos isso, cremos nisso, Senhor, na certeza de que Tu tens a melhor direção para o dia de hoje, Senhor. Sim, meu Pai. Ensina-nos, Pai. Estamos aqui, Senhor, para ouvir a Tua voz. Amém. No nome de Jesus. Amém. O salmista, no Salmo 119, versículo 37, ele diz assim: tira os meus olhos das coisas inúteis e me faz andar nos caminhos que o Senhor já traçou para mim. Então, hoje, deixa Deus te guiar, você é filha, deixa esse Espírito de vida de Jesus, sabe, encher o teu espírito dessa direção, em que você não fique plugada, ligada em coisas inúteis, mas atenta aos caminhos que o Senhor já traçou para você, e são planos de paz, são planos de paz. Vamos para o intervalo e já já voltamos. Aqui na terra como no céu.
toma o teu lugar na terra como no céu. Aqui na terra como no céu. Toma o teu lugar na terra como no céu. Venha o teu Esse é o nosso Deus, né? Glória a Deus. Ele tem um lugar total. Davi, venha. É o nosso rei. Ele é o nosso rei e o lugar é do rei. É verdade, é. Tem que ser. Toda honra, toda exclusivo, glória, né? Ao nosso Pai. Davi Fernandes cantando do CD Cultura do Céu, a música Cultura do Céu. E, assim, a gente percebe, não é, que quando a palavra ela está inserida totalmente no louvor, na música, faz grande diferença. Poxa, né? O que temos ouvido falando desse hábito da leitura da palavra, esse hábito que a família não deve perder, o que temos percebido é que muitas músicas estão, músicas que se dizem de adoração, estão distantes do verdadeiro propósito da adoração, porque estão distantes da palavra. Né? O conteúdo desses louvores, Davi, estão longe da palavra. Eu tenho observado isso. Isso, infelizmente. Isso está acontecendo exatamente pela falta de se criar o hábito da leitura. Pela falta de mergulhar nas escrituras para ser guiado por Deus, para manifestar em meio às canções aquilo que o próprio Pai quer ouvir lá no céu. E assim, até mais sério ainda, né? Eu sei que acaba essa parte musical, né? Estão na mídia, né? Tá nas rádios, né? Estão nos nossos CDs, nos nossos pendrives, né? Estão agora em formatos digitais, né? Então acaba sendo mais disseminado. Mas, infelizmente, também muitos dos nossos ensinos, sabe, Márcia? Infelizmente, né? Muitas das faculdades teológicas e
do ensino bíblico, das pregações, não é? É, porque das profecias exatamente. Até, né? Não são nem profecias, então, né? Estou muito destoado da palavra ali, exatamente. Né? A minha mãe, ela sempre... Pensamentos humanos, sabe? A minha mãe, ela sempre colocava isso. Ela sempre fazia com que a gente percebesse, assim, isso está dentro da palavra. Isso é a palavra. Hoje a gente está escutando uma música que os conteúdos daquela música, eles não têm nada a ver com a palavra de Deus, mas estão colocados como se tivessem. Né? E a pessoa está ouvindo e está pensando que aquilo ali, porque ela não tem esse conhecimento, ela não chega à palavra, não lê a palavra, então ela não sabe nem que aquilo ali não é a palavra. Ela assimila como se fosse, quando aquilo não é uma verdade da palavra do nosso Pai. Uma certa vez eu estava ouvindo uma pessoa... estava acompanhando alguém que ouvia um determinado uma música. E a pessoa cantava aquilo e cantava e tal, e eu olhava, eu fiquei assim na minha, ela dizia, o que você acha dessa música? Eu falava, só precisava ler a Bíblia. Mas sabe o que está acontecendo, Márcio? Nós estamos vivendo dias de uma geração que está um Ctrl-C, Ctrl-V. Para quem tem computador sabe que é Ctrl-C, Ctrl-V, copiar e cola. É rápido e resolve rápido. Então, nós estamos sendo fruto de um povo que está comercializando as escrituras, comercializando as canções, virando um grande comércio para se vender muito CD, até para se vender a palavra, frases de efeito que emocionam as pessoas. E a nossa juventude, o povo está vendo isso, falando assim, então esse é o caminho que dá certo, principalmente músicos, já que é uma área que eu atuo, ministros, estão se pegando e copiando e colando o jeito das canções que mais acontecem nas rádios, que mais vende CD. Então, os caras estão só pegando, copiando e colando e fazendo novas canções, pensando no retorno financeiro que isso está dando. Sendo assim, se está se pensando no retorno financeiro, está se adorando a mamão, não a Deus. Agora, quando você vive Mateus capítulo 6, versículo 6, que diz, quando você for orar, entra no teu quarto, busca o teu pai que está em secreto, e aquele que está em secreto te recompensará publicamente. Então, eu gero uma vida de intimidade com Deus, lendo as escrituras, ouvindo o Pai, e Ele gera em mim a própria canção e a mensagem que precisa ser disseminada na minha geração. Aí eu gero a verdade, e aí eu toco na minha geração com transformação genuína. O problema é que, infelizmente, não acontece a transformação do entendimento, né? Que Paulo fala em Romanos 12, a mente não muda, né? O camarada passa a seguir uma religião, certo? Procura uma igreja, segue uma religião. Só que aí ele quer botar o vinho novo, né? No vaso velho lá, quer fazer só um remendo, não quer trocar a roupa completa, né? Quer só remendar ali um pedaço que ele acha que está defeituoso, e aí a vida dele não muda. Aí não muda esses princípios, né? Então, por exemplo, a gente participa até de grupo no WhatsApp, por exemplo, grupo de pastores, né? E a gente fica assim de cabelo em pé, com algumas postagens ali, que você vê que tem nada a ver com cultura do céu, não é? O sucesso em evidência, né? Competição, muitas vezes, não é isso? Isso porque nós estamos precisando nos aproximar, estreitar essa relação com Deus, o relacionamento com Deus, porque cristianismo não é religião, é relacionamento com Deus. Isso. E nós precisamos estar lendo essa palavra, porque o que é que você tem ouvido? Está ali confirmando na palavra? Sabe, Paulo, quando foi pregar os cidadãos de Bereia, né? Isso, a cidade de Bereia. Ele chegou lá e falou. Aí o povo, peraí, foram, confirmaram nas escrituras, voltaram e dizer, agora pode continuar. Muitas vezes nós estamos assim, ouvindo qualquer coisa, e acatando qualquer coisa, é uma frase de efeito, longe está da palavra. Né? Teve uma vez que eu acompanhei, uma pessoa compartilhou comigo, e alguém, uma pessoa que é uma certa, vou colocar entre aspas, celebridade por aí, pegou uma frase de Jesus e colocou, e aí colocou o nome dela, como se ela tivesse escrito isso, aquela frase. É um absurdo, né? Aí, olha só como é que ela fala uma coisa dessa tão linda. Eu falei, mas eu fiquei pensando, gente, o desconhecimento é total da palavra, que a gente não sabe que aquilo ali é de autoria do Salvador. Pois é. O autor é Jesus. Que não poço, é? Né? Então, assim, é que a gente realmente tem que estar
tendo contato com essa palavra, lendo Sim. essa palavra, para saber, isso aqui não vem de Deus. Jesus não falou isso? O problema de vocês é o seguinte, é que vocês não conhecem as Escrituras, não conhecem as Escrituras nem e nem o poder de Deus. É isso que é a grande diferença, é o que a gente está querendo fazer hoje aqui, pastor. É porque o poder de Deus é que torna justamente a Escritura viva, né? E como ela é, a palavra de Deus, a gente precisa lembrar disso, né? Paulo até enfatiza em uma das suas cartas, ó, estamos ensinando, levando a vocês a palavra de Deus como o é, né? Uhum. E realmente palavra de Deus, ainda que transmitida através de nós, afinal de contas, como é que a gente ia compreender, né? Já Exato. Pensou o anjo tentando falar com a gente? Ou então as árvores, sei lá, os animais tentando se comunicar conosco, não ia dar certo isso, né? Então, obviamente, essa cultura, né, é passada entre nós e homens, mas nós cremos que é pelo Espírito Santo de Deus. Então, quando a gente não conhece o poder de Deus, por exemplo, eu tenho um tio meu que fez a faculdade de filosofia, ele falou para mim que é do currículo da faculdade de filosofia estudar a Bíblia Sagrada. Né? Faz parte do currículo eles conhecerem a cultura cristã, né? A Bíblia Sagrada. Agora, quantos filósofos servem a Deus? Quantos filósofos, né? Alguns servem a Deus, mas muitos não, são céticos até, né? Uhum. Então, quer dizer, conhecer até a Escritura, né? E mas não experimentar o poder de Deus. E conhecer essa verdade, ela continuamente liberta as nossas vidas, nossas mentes, nossos corações, dos equívocos. De errar o alvo. Agora, Davi, é muito importante que a gente perceba que essa palavra, ela não é uma teoria. Ela Sim. não é para ficar ali guardada, aberta no Salmo 91, como se fosse um talismã. Um amuleto, ela é para a vida talismã, diária, né? É quando 1 Coríntios 4, 20 diz que o reino de Deus não consiste só em palavras, o reino de Deus é poder. É porque essa palavra, deixando de ser só uma letra que mata e passando a ser em nós a carta viva, aí ela manifesta poder e ela transforma a nossa geração. O texto que diz que toda a criação está aguardando com muita expectativa pela manifestação dos filhos de Deus, é quando os filhos estão seguindo totalmente o modelo do Pai e vivendo o que as Escrituras nos ensinaram, e aí estão manifestando o poder. Onde a gente leu em Atos que os apóstolos tomaram as ruas e manifestaram o poder da glória de Deus. A gente acredita e lê nisso e fala, então é possível acontecer. E os milagres, os sinais nos seguem. A gente causa uma explosão de poder da glória de Deus. Porque lemos, passamos a viver, acreditar e manifestar na terra essa verdade. Nós temos aí visto muitos equívocos nas redes sociais, nas mídias. Nós temos visto assim pessoas se intitulando... se colocando e traduzindo, né? Tentando traduzir algo que ela diz, ser de Deus. E eu fico preocupada com isso, por isso que a gente está fazendo um programa como esse. Sim. A que você ouça tudo isso e que você diga, isso não está na palavra. Sei porque sei que isso não está na palavra. Não é do meu Deus. Então, assim, é importante que a gente desperte imediatamente, com urgência, Sim. para o que diz a palavra. Porque Jesus mesmo deixou claro, né? Muitos viriam nos últimos isso. dias e dirão, Sim. olha, aqui está o Cristo, vamos até Ele. Como distinguir isso, se não fazendo o uso dessa palavra diariamente, para a vida diária, nos alimentando dela e vivendo dessa revelação, não é isso, pastor? Não, com certeza. E é importante lembrar que no processo dessa comunicação de Deus com a gente, né? O interesse, o desejo de Deus de que realmente todos pudessem, né, conhecer a palavra, ter acesso à palavra, né, não só na questão da tradução da Bíblia, né, já imagina a gente hoje tentando entender o hebraico, né, olha só que dificuldade seria, a gente não consegue nem falar o inglês, né, que é uma língua mais popular aí no mundo aí. Imagina tentando interpretar o hebraico e Deus permitindo, né, a palavra sendo traduzida em tantas línguas. E um movimento muito importante que aconteceu, que foi no século XVI ali, com a reforma protestante, era justamente esse marco de que a palavra, né, tinha que ser popularizada, né, que antes ficava ali só com os sacerdotes, e trazer com o clero. Isso para a gente, por quê? Porque essa palavra é que vai definir como é que devem ser as nossas relações. É essa palavra que vai definir a tua postura no teu trabalho. Essa palavra é que faz você estar com um troco errado na tua mão,
você tem mais dinheiro, o caixa te deu o troco errado, te deu mais dinheiro, e é essa palavra que te dirige naquela hora, dizendo assim, olha, não pego, que não é teu. Né? Pois é. Porque aí você lembra do texto que diz que o reino de Deus é justiça, paz e alegria. Olha, olha as escrituras te conseguindo te direcionar no que você tem que fazer. Numa situação dessa, como a Márcia está dizendo, você fala, não, o reino de Deus é justiça. É justiça. Eu li nas escrituras. Isso. Eu vou ser justo nessa situação. Sim. Quando você está numa relação em que cada parte quer ter razão, você fica ali naquela disputa, naquela queda de braço, daqui a pouquinho você chega assim e fala assim, ó, não quero ter razão, quero ter paz. Então me perdoe. Vamos ter paz? Isso. Pronto, demarcar, porque a é a palavra. É a palavra para a vida, né? Diária. É. Não é? É quando o marido está ali com a mulher e há algum tipo de dificuldade, aquela esposa está ali diante daquele marido com aquela dificuldade, o marido com ela, e aí ela sabe, porque a palavra se movimenta dentro dela, que ela recebeu o ministério da reconciliação. Oh, é isso aí. Ou o Senhor me chamou para o ministério da reconciliação. E o que é que chama essa palavra reconciliação? Mudança. Mudança de inimizade para amizade. Uma nova postura aqui. Então, o que eu vou fazer na hora que eu estou lá com aquele entrave, com o meu esposo ou com a minha esposa? É a palavra trazendo para a vida diária o meu ministério da reconciliação. Isso. Então, vou me reconciliar. Porque Deus me chamou foi para isso. Isso, isso. Não é? Eu estou aqui tentando promover o entendimento de que a palavra é para a vida diária. Isso. Essa questão do reino de Deus, é muito famoso esses textos de Jesus, de Mateus 5, 6 e 7, né? O sermão no monte. O Marcelino até Ronaldo, toma cuidado para não falar que é o sermão do monte, que não foi o monte que pregou, né? Foi Jesus. Então, o sermão no monte. Então, olha só, quando ele fala de tudo isso, Jesus vai ensinando vários preceitos, né? Justamente dessa cultura do céu, né? Que quem herda a terra não são os mais espertos, mas são os mansos, né? Uau. Os felizes não são os que estão pulando aí no carnaval, em Salvador, em outro lugar, mas são os que choram, não é isso? Os que têm sede, fome de justiça, esses serão saciados. Jesus falou sobre a questão do que você ainda fez referência ainda há pouco, da oração no secreto, né? Sim. Tem o jejum verdadeiro, tem a oferta que é verdadeira, a não andarmos ansiosos. Então, no encerramento de tudo isso, Jesus faz a comparação, né? Olha, quem pratica isso que eu falei, vai ser uma casa edificada sobre uma rocha. Vai vir a tempestade, vai vir a chuva, né? Vai bater os ventos, mas não vai cair. É a diferença da gente ter a palavra no nosso coração, né? Ah, vai ser um mar de rosas daqui para frente? Jesus deixou claro, não. No mundo vocês vão ter aflições. Mas olha só, tem de bom ânimo, eu privei o inferno de destruir vocês. Isso. Então, assim, é essa palavra que faz a diferença quando você está ali no meio de uma situação desgastante. As pessoas olham, você está firme. Por quê? O que está acontecendo? O que é que te... Está todo mundo enlouquecido, está todo mundo perdendo a calma, está todo mundo... Por que você está firme? Por que você está sereno? Por que é que, Jesus, você está dormindo? Está mó tempestade, você está dormindo, é isso, Senhor. É isso. E aí, Davi, é essa palavra que te faz permanecer firme, porque ela é suficiente de Deus para te nutrir, para te equilibrar, para te trazer a direção. Faz diferença, né? Toda a diferença. Para sempre, para a vida toda. Por isso, eu tenho insistido muito em falar sobre a cultura do céu. Porque eu realmente acredito que o que a gente está precisando é mexer com a nossa cultura. Porque é muito mais do que uma religião. Sim. Jesus não veio aqui criar ou inventar a religião evangélica. Jesus nem era evangélico, ele era Jesus. É verdade, isso. Ele era Jesus, o Filho de Deus. Vindo ensinar... Era judeu, né? Vindo ensinar para a humanidade, e daí tiraram o nome religião, ele veio religar o homem a Deus. A insistir nesse tema, fazendo as pessoas criarem esse hábito da leitura, é fazer as pessoas entenderem que nós estamos voltando ao projeto original. Onde lá no Jardim do Éden um homem se relacionava com Deus. Lendo as Escrituras, nós estamos voltando a nos relacionar com Deus, como no Éden. Nós ouvimos o Pai, o próprio Deus falando com a gente nas Escrituras. Sim. Esse é o projeto do céu, esse é o projeto de Deus. Religar, Jesus veio para isso, para religar o homem a Deus. E o que acontece é que ultimamente as pessoas têm dito assim, não temos tempo. Ah, hoje em dia isso é... Não temos tempo. A correria do dia a dia. Como se fosse inútil o perder desse tempo ao se debruçar nessa palavra, ao tirar
uma hora, o tempo para ler essa palavra, não tenho tempo. É um grande segredo no Mateus 6:33, né? Buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. Tudo bem, a gente tem muitas responsabilidades na vida, Jesus não está mandando buscar só o reino de Deus, né? Mas primeiramente, né? Dá uma prioridade nisso. E uma coisa que eu acho tremenda na forma de Jesus ensinar e nessa questão da palavra transformar nossas vidas, que a palavra de Deus, ela não vem assim, simplesmente remediar. Ela tem esse poder também, né? De remediar, de curar também algo que já foi ferido. Mas é interessante como a palavra também, ela, nas nossas vidas, nos resguarda até de sermos também feridos. Porque ela prevê, né? Quando ela nos conduz pelos caminhos do Senhor. Traz um movimento de prevenção. E isso, não cairmos lá no abismo, não tropeçarmos, né? Tem um momento que tem dois irmãos que estão brigando lá e chegam perto de Jesus. Ó, Jesus, a gente ganhou uma herança aí, o meu irmão está querendo levar tudo, manda ele repartir comigo a herança. Jesus disse, olha, eu não vou ser juiz entre vocês, não. Agora, vou ensinar uma coisa aqui. Onde estiver o tesouro, o coração de vocês, ali está o tesouro, né? Então, Jesus foi mais profundo ali, mexer realmente no que estava causando aquele dano, né? Você está me fazendo lembrar de uma situação em que eu fui, uma pessoa me veio a mim com mais ou menos essa causa. E ela disse assim, tal figura da família, do meu esposo, não é irmã legítima dele e agora está pleiteando a herança junto com o meu esposo e nós não queremos dar, porque ela não é irmã legítima. Ela é de uma relação que o pai teve fora do casamento, não é legítima, nananana. E não, porque a questão é a herança, é o dinheiro, não. E o Espírito Santo me fez lembrar dessa palavra, eu trouxe essa palavra para ela. Onde é que está o coração de vocês? Isso. Onde é que está o coração de vocês? E aí... o Espírito Santo ali, através dessa palavra, trouxe o entendimento que, sabe o que ela queria? Ela não queria nem a herança, ela queria pertencer. Foi esse o discernimento que Deus trouxe naquela hora. Que aquela que se dizia bastarda, né, que chamavam de bastarda, chamavam de não legítima, né, ela só queria pertencer. Então, ela usou o recurso da herança para tentar chamar a atenção. Quando lá na frente ela constatou que aquela palavra revelada, o Espírito Santo já tinha deixado no coração dela, que aquela palavra realmente era aquela que era verdadeira, né? Que a moça só queria realmente pertencer, ela não queria o dinheiro, ela queria pertencer. Então, olha como é que a palavra traz direção em todas as áreas, traz essa prevenção, esse livramento, te antecipa. Agora, se hoje a gente está ouvindo essa palavra, não vamos endurecer o nosso coração. É verdade. Nessa não direção podemos, que Deus nos dá? Davi, você recebeu essa cultura e está transmitindo para os seus filhos. Para os filhos, exatamente. Ensinando para eles que viver aqui na Terra é muito mais do que a gente querer ter as coisas, né? Até como vocês estavam dizendo aí, nesses entraves, nessas disputas. Em Mateus 25, Jesus diz, aliás, o texto diz que vai chegar no último momento, no último dia, onde ele vai julgar todas as nações e tal. Verdade. Vai fazer separação, como quem faz separação das ovelhas e dos bodes. E ele vai se dirigir às ovelhas e vai dizer, bem-vindos ao reino que foi preparado desde a fundação do mundo. Porque quando eu tive fome, me deste de comer. Opa. Quando eu tive sede, me deste de beber. Quando eu tive preso, fosse me visitar. Aí os justos, diz o texto, não os evangélicos, mas os justos, diz o texto, perguntaram para ele, mas, Senhor, quando fizemos isso? Verdade vos digo que quando fizeste, é um dos meus pequeninos a mim fizeste. Eu tento passar isso para os meus filhos e dizer, filho, vale a pena viver aqui na Terra quando você ajuda o próximo, quando você se doa para o próximo, quando você não pensa só em ter para você, mas você aprende a compartilhar. Compartilha com o seu irmão, filho. Compartilha esse biscoito, esse doce, a bola de futebol. Aprenda a compartilhar. Isso baseado aonde? Nas Escrituras. Está aqui, né? Filho, está aqui, ó. Está aqui. Então, essa verdade vai ficar impregnada neles, eles vão viver a verdade. Às vezes a gente pensa que, por exemplo, perdoar a vida toda é algo que eu não consigo. Mas se eu abrir a palavra e ler dessa palavra e ter esse entendimento da palavra, eu saberei que esse perdão não é meu, é do Senhor Jesus.
E ele me deu essa autoridade para perdoar, para amar. E como é que eu vou dar, vou impedir de dar alguma coisa que de graça recebi? Então, perdoe, ame, considere, entenda, divida, abençoe. E você vai fazer tudo isso respaldada onde? Nessa palavra, na direção dessa palavra, no comando dessa palavra. E vai receber cada vez mais, porque o que de graça recebemos, de graça a gente dá. E quanto mais a gente dá, mais a gente recebe. Esse fluxo precisa acontecer. E isso está onde? Na palavra. O ponto inicial é ter o encontro com Cristo, né? Há uma necessidade. A antiga aliança foi aquela tentativa do homem, sem que Jesus se esforçar, né, para decorar ali todos os mandamentos e tentar agradar a Deus. E a gente viu que não deu certo, né? Então, o caminho que Deus está mostrando e dizendo assim, olha, o que vai dar certo é vocês primeiro entregam a vida de vocês ao meu filho, né? Creiam nele, né? E esse Jesus até disse assim, ah, quer saber uma coisa? Amar a Deus sobre todas as coisas é o teu próximo a ti mesmo, né? Então, pronto, até resumiu tudo, não é verdade? E aí, você diz assim, mas só que acontece que está... Como é que fica isso? Pois é, aí Jesus pega e deixa isso cada vez mais apropriado para a gente, quando ele diz assim, faz o seguinte, ame ao teu próximo como eu amei você. Isso. Uau. Pronto. Pronto. É que assim, Eclesiastes capítulo 7, último versículo, diz assim, Deus fez tudo ok. Tudo bom, tudo perfeito. O homem foi lá e complicou tudo, né? E Deus e a sua palavra descomplica a nossa vida. Por uma vida mais simples, né? Com a palavra. Yes. Vamos para o intervalo e voltamos já. Olá, meu nome é Conceição Fonseca. Eu sou culinarista e cake designer. E hoje estou aqui para trazer uma receita que todo mundo gosta, mas uma coisa mais incrementada, tá? É um bolo de cenoura, tá? Com uma cobertura bem audaciosa para esse tempinho gostoso que a gente está vivendo. É uma receitazinha de creme de avelã, tá? Nós botamos uma decoração para incrementar, para ficar bem mais bonito, mais atraente, né? E hoje nós vamos fazer essa receita para que vocês possam ter uma nova opção de não fazer aquele bolo de cenoura tradicional, né? E aí a gente tendo uma coisa com diferencial, o diferencial é tudo, tá bem? Nós vamos começar. O nosso bolo de cenoura, tá? Tá aqui todos os ingredientes que nós vamos precisar. A cenoura, os ovos, o açúcar. Nós vamos bater primeiramente ele e o óleo, tá bem? Logo após o batimento desses quatro ingredientes, nós vamos adicionar o trigo, uma pitadinha de sal e vamos mexer, tá bem? Nós vamos aqui mexendo e depois nós vamos untar a nossa forma para colocar o nosso bolo de cenoura. Ele vai ser assado aproximadamente de 15 a 20 minutos em forno de 180 graus, tá? Para que... Mas sempre vigiando. Então, gente, eu quero explicar vários segredinhos que existe dentro de uma receita, seja ela mais simples que for. Todas as vezes que nós tivermos todos os ingredientes, 4 ovos, farinha de trigo principalmente. A farinha de trigo, na maioria das vezes, nós colocamos aos poucos. Muitas das vezes as pessoas querem fazer qualquer tipo de receita, ela quer jogar a farinha de trigo de uma vez só. Não é dessa forma, tá? Todas as vezes que nós vamos colocar, nós vamos mexendo e vamos acrescentando a farinha de trigo aos poucos. Por quê?
porque cada um tem a qualidade. Umas são mais úmidas, outras são mais secas. Então, o que nós temos que observar é também o nosso clima é tropical. E ele sendo tropical, nós temos que sempre reparar, porque muitas das vezes a nossa farinha, às vezes, ela fica mais ressecada. E no caso, sendo mais ressecada, a gente coloca menos quantidades, tá bem? Então, vocês vão ver aqui que eu vou acrescentar a cenoura, primeiramente, tá? Coloque ela picada para que vocês possam ter um rendimento melhor. Porque muitas das vezes, quando não coloca ela assim, bem picada, ela ainda fica com pedaços. Então, aqui nós vamos acrescentar a cenoura. E vou dizendo a vocês que o bolo de cenoura é um bolo que fica personalizado. Cada um faz do seu jeitinho. Mas observe bem, que aqui nós vamos fazer um bolo de cenoura com um diferencial que vocês nem contem para a vizinha de vocês, porque elas vão querer saber a receita, mas se ela não assistiu o nosso programa, ela não vai saber. E nós ganhamos é com isso, né? Fazendo sempre o nosso diferencial. Aqui está um copo, tá? De óleo. Nós vamos acrescentar 4 ovos. E vamos bater, primeiramente. Vamos agora pegar a tigela para que nós possamos envolver. Esse delicioso bolo de cenoura. Esse bolo de cenoura que todos os lugares que nós vamos, todo mundo gosta, né? Para o lanche da tarde. E até mesmo para a comercialização. Se alguém quiser comercializar, observe na receita e faça as fatias, tá? Então, nós estamos aqui já com a nossa tigela. E aqui eu vou acrescentar a farinha. Vou envolver aos poucos, tá, gente? Olha, é sempre assim, olha. Nós temos que colocar a farinha aos poucos para ver a textura da nossa massa. A nossa massa, ela tem que ficar não muito mole, também nem muito dura. Porque senão o bolo vai realmente ficar ressecado. Então, todas as vezes que nós fazemos alguma coisa, principalmente com a farinha de trigo, nós estamos envolvendo. E já aqui, vou mexendo, tá? E vou acrescentar uma pitadinha de sal, que todo nosso doce tem que ter sal. Senão, um doce muito doce é enjoativo. E vou acrescentar o fermento. Uma colher de sopa de fermento, tá? E vamos continuar envolvendo a nossa massa. A importância da nossa massa bem mexida, ela vai ficar totalmente misturada
E o fermento também, ele tem que fermentar aqui dentro para que você, já conhecendo a massa, você vai saber que a importância do fermento, mas se você não mexer, realmente, o seu bolo de cenoura não vai ficar delicioso e nem bem crescido. Eu vou pegar aqui agora a forma, vou untar, tá bem? Pode untar com óleo, com manteiga. A gente unta com óleo. Não precisa acrescentar farinha de trigo. Acrescentando o óleo, não precisa, tá bem? Agora, com a manteiga, não coloque farinha de trigo, coloque açúcar, que é muito melhor. E aqui nós vamos agora despejar o nosso bolo de cenoura. Totalmente com... bem mexido. Tá bem? Eu espero que vocês tenham gostado da receita. Agora, o primordial desse bolo é a nossa finalização, a nossa decoração, tá? Espalhe bem, tirando os excessos aqui da espátula. Sempre fazendo o nosso a limpezinha, que a limpeza é fundamental dentro da cozinha. Observamos. Aqui nós vamos levar para o nosso forno, nós vamos assar, tá bem? E aqui eu acrescentei para a nossa decoração, a nossa finalização do nosso bolo, tá? Uns palitinhos de chocolate juntamente com a cereja, porque cereja realmente combina com o creme de avelã, entendeu? Então, nosso bolo de cenoura, tá? São 3 cenouras, 4 ovos, meio copo de óleo, 250 de açúcar, 500 gramas de farinha de trigo, aproximadamente, é aquela passagem que eu disse, tá? Uma colher de sopa de fermento, uma pitada de sal. E 350 gramas de creme de avelã com cacau. Então, essa parte aqui é o creme de avelã com cacau. E a nossa decoração, e as crianças vão amar. E as crianças vão amar. Porque que eles vão se vão pegar já aqui e já coloca na boca. Tá? Meu nome é Conceição Fonseca. Vocês querendo o meu contato, é 9697-38111. E eu também tenho a nossa oficina de mini-chef para todos os eventos, tá bem? Em shoppings, aniversário. E agradeço a vocês o carinho de todos. Um bom dia para vocês, uma boa tarde. Último bloco do nosso espaço feminino. Bênção é ter vocês aqui, viu? Davi Fernandes, Pastor Ronaldo, nesse hábito que a família deve manter da leitura da palavra, não é, Pastor? Não é, Ronaldo? E Davi, diga uma coisa, você estava falando com a gente que você orientou seus filhos que... Ah, tem fala como, pra gente. Tem como ensinar as crianças e falar assim, filho, sabia que na Bíblia está escrito, Deus disse o seguinte pra gente, você não sabe de nada, inocente. Aí a criança vai perguntar, mas como? Deus falou isso? Falou. Nas Escrituras, quando ele diz assim, ó, os meus caminhos são maiores que os seus caminhos. Não sabe de nada, inocente. Pronto, vem aprender de tá mim, vendo né? Só? Vem aprender de mim, que sou manso e humilde. Moxa, você não sabe, você tem que aprender. Ó, vamos agora a uma indicação de boa leitura para vocês.
livro Bom Dia incentiva os leitores cristãos a começarem um dia falando com Deus e compartilharem os momentos ao longo do dia com Ele. Deus é interessado no que você tem a dizer. Lembre-se sempre disto e seja incentivado a conversar mais com seu Pai e compartilhar tudo com Ele. Comece a falar com Deus de manhã e fale com seu Pai Celestial de modo sincero. Boa leitura! Estava aqui falando com o Davi, com o pastor Ronaldo, que é o seguinte, até nas leituras seculares, quando você tem a palavra muito firmada dentro de você, você compara, né? Aquilo que o autor está querendo trazer ali. Se ele está dentro da palavra, você consegue identificar isso, né? Com certeza. Agora, também, quando ele está fora, você vê claramente. É, que é uma filosofia, né? Pois é. Paulo falava muito sobre isso, né? E combatia muito. Tem muita ideologia de gente aí com a cabeça lá no mundo da lua. E assim, tem gente que diz assim, não, eu não leio nada, só leio a Bíblia. Não é proibido ler as coisas, né? Agora, que a palavra seja esse norte, isso aí é que faz diferença, né, Davi? Totalmente, totalmente. Inclusive, eu estou insistindo tanto nisso, e aqui no Rio de Janeiro, eu montei junto com uma equipe uma escola de ativação profética para o ensino da palavra, se chama Cultura do Céu, o nome da escola. Inclusive, aproveitando, deixando o convite agora, daqui a 10 dias, a gente vai realizar essa conferência na Barra da Tijuca, a conferência Cultura do Céu. Vai acontecer dia 22, 23 e 24 de setembro. Depois entra no site lá, culturadocéu.com.br, onde nós vamos mergulhar nas escrituras, colocar os nossos ouvidos sensíveis ao céu, estudar, gerar um ambiente de adoração, para que o céu nos toque e faça a gente viver a vontade do Pai. Não deixe de entrar em contato. Obrigada, gente. Bom. Fica com Jesus. Deus abençoe. Pai. Não há Deus além de ti, não há outro, nada se compara a ti, e todo joelho.